Salve, salve, rapaziada, e como vocês estão? Suave? Eu tô de boa. Se você é novo no canal, mano, não me conhece, prazer, eu sou o Léo, seja bem-vindo aí no canal, certo? Mano, se você é novo, já clica no botãozinho de se inscrever, se você gosta desse tipo de conteúdo. Já deixa seu like aí no início do vídeo. Postei lá no meu Instagram, mano, que ia tirar o som do Goleta, fiz um stories lá, pá. A rapaziada, pô, Léo, vai parar com o canal, pá. Aí eu, mano, claro, né, respondi todo mundo lá. Se você não me segue, mano, já vou deixar o link na descrição aí, vai ser o primeiro link da descrição do meu Instagram. Respondi todo mundo lá. Então, mano, o que eu tenho pra falar, mano, não é o fim do canal, tá ligado? O canal não é só som, mano. Mano, quem vê o canal aí tá ligado. Então, mano, vai estar fazendo o quê? Eu só vou montar o som quando eu montar a régua da corneteira, tá ligado? Porque, mano, eu quero ver o bagulho montadinho, bala já. Aí eu tô conversando com um cara ali pra ver se ele faz pra mim. Eu tava procurando realmente uma pessoa que me passasse uma certa segurança. Porque, mano, senão faz um bagulho tudo zoado, um bagulho feio, tá ligado? Aí eu tô trocando ideia com o maluco ali. Então, mano, quem viu o stories lá e deu um salve lá no direct, mano, não é o fim do canal. Vocês podem ficar tranquilo. Demorou? Se eu vou estar tirando o som, vou pôr outra caixinha. Realmente eu não vou ficar sem som, né, mano? Tem uma caixinha ali. Aí eu vou colocar esse D400 lá e vamos pôr pra tocar. Mas é isso, mano. Acompanha o vídeo aí. Vou mostrar mais o vídeo pra vocês verem, mano, como é a dificuldade, mano, pra poder tirar a bateria, a caixa, mano, que realmente é muito pesado. Demorou? Então, mano, bora pro vídeo aí, que o bagulho, mano, o bagulho é trampo, hein, louco? Rapaziada, o Goletão tá aí, ó. No vídeo passado eu tinha falado pra vocês, né, mano, que eu ia tirar o som, pá, porque eu ia montar o som, mano, só quando eu tivesse colocando as cornetas. Porque, mano, eu queria montar já daquele jeito, vocês tá ligado? Aí, mano, eu vou tirar. O Goletão tá aqui, ó. Não sei nem se vai erguer a traseira, se eu vou ter que mexer. Mas é isso, mano, eu vou virar ele aqui e já vou começar a tirar o som sozinho, mano. Vocês vão ver o trampo que é, parça, pra tirar esse som sozinho. Só que no caso, mano, eu vou deixar os módulos aí. Só vou tirar as caixas aqui e a bateria eu vou tirar também. Aí o outro módulo ali eu vou tirar e vou pôr a SD400 e aquela caixinha. Nem se o barulho do pedreiro ali tá aparecendo aí. Se tiver aparecendo, vocês me perdoam aí. Aí eu vou tirar essa SD250 aqui e vou colocar a SD400 pra tocar a caixinha lá. Demorou? A bateria tá ali, ó. O Goleta vai até levantar agora, rapaziada. E rapaziada, ó, quando eu... Nossa, SD, ó, deixei o carro aberto, mano, empoeirou tudo, ó. Quando eu comprei ela, como eu comprei nova, mandou a chavinha aqui, ó. Já vou soltar o parafuso aqui, ó. E tirar a caixa. O fio da caixa tá aqui, ó. Soltei aqui, ó. Como vocês podem ver, não tem engate rápido, por isso que eu tô soltando aqui. Eu nunca gostei muito de fazer engate rápido na caixa, mas eu vou ter que fazer porque senão fica ruim, né, mano? Aí agora mesmo, ó, pra poder tirar aqui, ó, vai ser um Deus nos acuda. Vou ter que soltar esse parafuso aqui pra poder aliviar aqui, porque o fio tá meio preso. Já soltei, ó, o cabinho aqui. Tive que soltar aqui o parafuso um pouquinho pra aliviar. Aí soltei ali. Agora eu vou mostrar pra vocês como que é, mano, tirar essa bitelona aí, ó, sozinho, parça. Sozinho, mano. Espero que na câmera não fique tão escuro, que eu dou um passinho pra trás aqui e já fica escuro.
caixinha pesada, velho. Tava olhando aqui, ó. Esse parafuso, mano. Soltou, parça. Pra você ter ideia. Eu nunca mexi nesse bagulho, mano. Olha onde que esse parafuso vai. Por isso que eu tô ouvindo um barulho de lata mó esquisito, mano. E eu nem abri o porta-mala. Aí eu olhei o lado de cá. Falei, caralho, tem uma coisa estranha. Soltou, mano, o parafuso, velho. O grave. A caixinha que eu vou colocar é essa aqui, ó. SD400 aí, né? E a caixinha. Queria mostrar pra vocês, mano. Até uma caixinha, ó. É de 10 polegadas, mano. E ó o fio. Tudo encapadinho. Não sei se vai dar. Acho que não vai dar pra ver. Mas lá dentro eu coloquei aquela manta, tipo um algodão, tá ligado? Aí os caras no vídeo falaram, ah, isso aí nem dá grave. Mano, vocês tem que ver o grave que essa caixinha dá, mano. E eu quero ver agora na 400, porque é 200 RMS. Então, mano, tenho certeza que agora vai faltar voz, mano. Mano, chega a cansar só de tirar, mano. Ó, ela é muito pesada, mano. Muito pesada mesmo. E tá aí, ó. As caixas, já tirei tudo. A 400. A 400 já tá aqui. Agora eu só vou colocar aqui a caixinha ali, ó. E pôr o grave pra tremer, pra ver se a potência aqui vai tocar mais que a outra. Rapaziada, a caixinha já tá aqui. A SD já tá ligada, liguei aqui em bridge, mano. Falantinha 200 RMS e o bridge dá 200 RMS. Então agora eu vou regular, colocar o tampão aqui e vamos ver como que tá o grave lá dentro, né, mano? Aí é o casalzinho que eu queria. Eu queria pegar umas 600, mas não tinha 600 assim de 4 canal. Aí depois dá pra fazer um painelzinho de modo. Só vai faltar um processador e depois uma fonte, né, mano, pra carregar a bateria. Provavelmente mais tarde a rua tua, na Vincerada e João Tex no porta-lua. 20 de maio, vou mandar descer do sal. Vai beijar minha boca e ter que acender meu caos. Aí parceiro, hoje esse grave vai tremer minha saveiro. Vou dar trabalho até de manhã. Rapaziada, só pra finalizar o vídeo aqui, vocês viram aí? Treme até o negocinho de levantar o vidro, mano. Tá aqui, ó, as cornetas, pá. Não deu pra terminar o vídeo ontem, mano, que chegou um pessoal aqui em casa. E aí o pessoal começou a falar alto, aí ia acabar
saindo a barulheira aí no vídeo, mano. A chave tá tudo ali. Aqui eu vou mostrar pra vocês, mano. Se você realmente assistiu o vídeo até o final, se você gostaria de ter um som básico, né, mano? Que às vezes nem todo mundo curte só som barulhento. Pô, é um somzinho básico, mas dá um sorriso no rosto é rotina. Hoje é só grave e vodka e piscina. Outros perfumes dentro da navera. Se reclamava da minha saideira. Chora nem que agora eu tô pior. Então, rapaziada, só pra finalizar o vídeo mesmo. Não sei se deu pra vocês verem aí como que é o grave. Mas por vocês terem visto tremendo aqui, né, mano? Tipo, não é tão pouca bosta assim, né? Aí se você gostaria de ver aí um vídeo, mano, eu falando quanto você gastaria pra montar um som básico assim, deixa aí nos comentários. Demorou, rapaziada? Então, mano, tamo junto. Só pra mostrar como tá sujo o goleta, mano. Deixei ele aberto, parça. Então tamo junto, rapaziada. Até o próximo vídeo.